Voltamos. Bora continuar aqui. Bora do Narutinho primeiro, né? Se importa com seus amigos. É ainda pior. Naruto, eu também quero lutar com você. Traga o Sasuke de volta! Me diga, o que é você? Se ser inteligente é isso, então eu quero ser idiota pelo resto da vida. Estou feliz por ter feito de você o meu aluno. Por que toda essa obsessão por mim? Não esqueça dos seus amigos. Eu gosto muito de você. Muito mesmo.